Pode ter sido BGN. Ah, Sempre é que fui dar essa arma pro Sábio, cara. pelo menos o zumbi piscou. Não tem nada. O personagem Tem piscou o olho, nada a pelo menos. ver. Carne. Um Deixa eu ver quando teu olho fica parado. Tem um olho meio. Vocês ainda estão aí, velho? Nego, Caralho, eu ele tô. tá me assustando, Nego. Caramba, Ilan. Oi, amigos. Puta, agora eu fudeu mais de vocês. Fudeu mais. Ô, Ilan, vai lá, vai lá pra baixo. É uma escolinha isso aqui, velho. Vai lá pra baixo, todo lá. Mundo reunido. Ih, ele já botou ovo aqui, ó. Agora fudeu mais ainda. Já roubou o kill aqui já. Ela vai terminar primeiro. Basta. Aí, amiguinho, vai ser tá round acabando, de hein? Falta pouco pra gente pegar nossas espadas. Oi. Tudo bem? Aí tem um colchão aqui, ó. Já podemos aproveitar já. Deita aí, menino. Casal ainda, ó. Eu comprei. Seu porra. Vamos lá. Vai, deita aí no colchão, deita aí. Deita aí, ai, vai. Da puta, vai. Pera aí, primeiro mata os mosquitos da dengue aqui, ai, que help, alguém deixou help, água help. Parada. Help! Alguém deixou água parada. Help, caramba! É muito bicho. A voz do mudinho baixa pra caralho. O respawn aqui é uma. O respawn aqui é muito rápido. Tá baixa minha voz, cara? Não. Tá falando do help, tá, né? O respawn aqui é muito rápido. Matei tudo. Ah, é? Porra, então todos os hitmarks que eu dei não deu em porra nenhuma, né? Você deu hitmark, ele deu kill. Ah, não. Aqui, ó, todo um monte de kill aqui, ó. Acho que não, hein? Acho que não. Ó, o Dujlan, tá na metadona, nossa. Nem, tá nem piscando, velho. Olha aqui, de calma aí, cara. Tá a janela de todo mundo. Não precisa chegar assim, não. Ó, quem nasceu lá atrás, ó. Para. Vou ter que abrir a porta. Ai, caralho. Pode abrir. Pega o dobro XP. Mata dentro da porra da sala, caralho. Ih, agora fodeu, cara. Agora fodeu. Abre essa merda, abre, cara. Tá me ajudando, filhão, vem. Sai, caralho. Tacar umas granadas pra matar lá pro meu. Ah, tem mosquito atirando em mim, velho. Mosquito atirando, tá certo. Ah, nesse jogo aqui não tem possível. Ih, vagabundo. Abre aí. Sai, caralho. Porra, sai. Limpa o destroço aí, cara. Ai, nego. Olha, ele tá correndo pra caralho. Sai daí, velho. Abre. Tá aberto já. Vai, volta. Ai, gente, tá aqui. Bora. Será que meu ovo já tá frito? Cara, a gente tá 5 rounds aqui tentando um ovo, velho. Ah, o meu já foi, show. Eu também. Ih, não, meu não. Caramba, como é que é tu... É o Avenge. Caramba. Tu passa mal. Ai. Eita, pô, parece um Mario, mano. Pô, eu enchi de granada esse aqui também. Esse filme parece um Mario, cara. Fazendo que feito. Era pro meu tá pronto também. Pô, eu falei pra vocês, faz cada um em um. Não, vamos tô fazer todo mundo light agora. Falou. Puta merda. Caralho, não enche, cara. Deve ser um dinossauro lá dentro. Pô, ai, ui. Depois vamos jogar no PC, mudinho. Vamos ganhar. Teu PC roda, mano? 60 FPS. Nossa, falou que teu PC é um lixo, não deixava. Vai no low. Nossa, falou que só roda as coisas no low. No hype. É que pariu, não deixava, mano. Vou pegar o Maxel aí. Caralho, não enche meu ovo, velho. É errado isso. Não enche meu ovo, velho. Round 7, velho. Já era pra estar pronto já. Pô, já era pra ter os 4 tá pronto já, velho. Aí, porra. Era não. Eu já tá já. Puta merda. Fiquei preso. Puta que pariu, hoje, hein? 2016 chegando e a gente tá nessa bosta aqui. Tô aqui no Footlight aqui. Nossa, quem tiver com ovo, vem no Footlight que tá com um monte de neguinho aqui. Não, tô sozinho aqui, cara. Caralho. Tem como salvar, por favor? Não dá, cara, a rua tá fechada, velho. Vai ser pancada em todo mundo. Faz impeachment, então. Tira esse prefeito aí. E aí, vou morrer de novo. Pô, peguei a espada aqui, já vou fazer o ritual já. Caramba, não tem nenhum zumbi. Tira verde, caralho! Porra, verde! Ah, velho! Eu tô com pistola só, louco!
louco, já tô com um P.K. Punch já, né? Salva eles, salva eles, mano. Como? Footlight. A culpa é da vez que não atirou, velho. Essa é grande. Mano, eu tava com pistola, você precisava como? Vou pegar o bagulho aqui e foi ele. Salva ele, cara, salva ele. O que quer fazer? Negócio 12 e 15, né, velho? Puta merda, espera até amanhã pelo menos. Caralho, salva ele, cara. Vem me rever, vindo, cara. Pô. Nossa, eu tô revivendo, cara. Eu já nasci. Caralho, gastei essa bosta à toa, velho. Vai tomar no cu, vocês sofrem aí pra fazer essa espada, então. Pô. 5 down, velho. Tá, eu joguei a vida de vocês aqui. Eu joguei do abismo duas vezes também, né? Tem que lembrar esse agora detalhe. Eu vou morrer aqui, ó. Tu não sai nesse aí, cara. É. Cadê o... Gente, falei pra vocês fazerem o que eu disse. Agora faz tudo diferente, não faz no mesmo lugar não. Senão vai demorar a mesma merda. Agora já tá separado já. Ó, vou feder o spawn aí se não vier zumbi aqui. Vou feder tudo. Tô ficando bolado. Tô trazendo um monte de neguinho pra você, neguinho. Nem tô matando agora os zumbis. Agora foi. Eu fui também, agora vou bater front. Ih, tô sem munição. Agora, morri, né? Pô, eu tava vendo o placar de líder aqui do A3 e não mostra quantas down os caras teve, não. Zumbi, é só aqui, kill, velho. Revive, perk tomado. Ih, tô sem munição, velho. Ah, tá nascendo zumbi aqui, velho. Puta merda. Vou pegar o BRT. É o jeito. Ai, filha da puta. Pronto, Regan. Falou. Para. Tá. Cheguei no Footlight agora. Pronto, já fiz o primeiro já. O Zan tá no segundo, eu tô no terceiro. Não, o Zan deve estar no quarto. O Zan já tá no upgrade já, cara. Upgrade. Você tá no upgrade, né? Já. Caralho, eu tô no terceiro agora. Você, Thiago. É, por quê? Ninguém quer mais rápido que tu, não, porra? Que bosta não, é essa? Não, vem, puta que pariu. Que houve? Foi, mano, o que que tava faltando pra mim agora? Que houve? Danão, ah, vai fazer tudo mesmo, ai meu Deus do céu. É, eu cheguei aqui primeiro. Essa é a grande realidade, desculpa dizer. A bosta? Só digo uma coisa. É que ninguém faz a bosta como alguém faz a bosta. Bosta. Fiquem longe de mim. O outro entra no negócio sem fazer nada. Como assim? Entra no negócio. Eu abri aqui o bagulho aqui. Era pra... Não, acabei de abrir o bagulho aqui, filhão. Porra. Claro que eu fiz alguma coisa. Abri o bagulho, né? Vou pegar o speed cola aqui. Tal. Ai. Vou pegar uma peça do escudo aqui, ninguém quer fazer essa bosta. Deixa eu fazer. Deixa que eu mando, eu tô fazendo. Vou montar essa porra aí no Canyons. Tá montando o Canyons? Fazendo esse challenge aqui de montar coisa. Puta. Challenge não, é. Ah, eu vou fazer aqui já? Que é challenge mesmo o nome do cara? É merda. Seu boss aqui. Eu tenho que montar. Ah, tá. Foi por. Nossa, meu Deus, sai fora. Cara, nasceu atrás de nós, velho. Ai, morri. Para. Ah, já tem um passarinho aqui, cara. Deixa eu ceguinho. Desce. Alguém fazendo... Meu Deus, veio os dois. Culpa do avanço aqui, velho. Grande realidade. Ah, ah não, cara. Cara, morri no ar, velho. Ué, tu é o quê? Tô pica, amor. Morri voando. Ué, eles um pajarito, amigo. Revive aqui, cara. Tem um cara, tem um verdinho ali que não tá vindo me rever, velho. Tem um verdinho de escudo ali, ó. Surfei. Porra, filhão, tô tomando conta dessa bosta que alguém plantou no mundo aqui. Ai. Puta, fudeu, deixa eu meter o pé daqui, velho. Ó, tô indo pro Kenos, hein. Eu nem sabia. Não, tá todo mundo aqui. Não, vem pra cá não. Tô indo pra cá não. Só falta aí. Aqui também, velho. Meu falta aí, falta aqui embaixo. Então tô tremendo aqui, ó. Meu falta aí embaixo também.
Ih, Jesus, satélite, voltei. Eu falei. Isso aí. De cara com um tanto de zumbi, cara. Tá geral andando com o pé na bosta aí. Pega lá, gente. Ai, caramba. Valeu. Eu já fui, Avenger. Vai que é tua, parceiro. Chegou aí. Ah, sai, Mudinho. Eu tô fazendo aqui primeiro. Caramba, Mudinho veio pra cá trazer uma legião de zumbi atrás dele. Ah, não, não. Não mata, não. Hello, my baby. Hello, my baby. Já fez o segundo já dessa bosta desse... Dois, faltam 10. Olha quantos kills já tem. Pegou o tentáculo de mágoa. Tenho 115 kills. Que lindo. Fala aí pra mim se não é lindo isso aí. 3. Saia, velho. Caralho, velho. Porra, velho, vem se... Onde eu venho, vem atrás, velho. Porra, quer me comer aqui, meu cozinho, velho? Come meu cu, chama! Gente do céu. Vai. Vai, velho, vai. Aceita. Vai, velho, vai. Tá agachado. Caramba, tudo igual. Isso, Jesus! Vou montar aqui já. Demora não, hein? Já, relaxa. Relaxa, gente. Meu Deus, não acredito que eu vi isso. Ia falar que tinha um zumbi igual o Fred Krueger aqui. Tá, mas mata logo, né? Acho que esse aqui é meu sexto zumbi. Falta 6, então. O ovo está claramente 7. 8. 9. E eu, hein? Continuem lutando! 10. Eu, hein? Não, parece com a voz de algum personagem gritando, mas do. Acho que é do BO2. Falta dois zumbi pra mim, traz aí. Aqui, ó, aqui. Calma, deixa eu chegar bem pra não dar merda. Show. É o último? Foi, falta lá embaixo agora. O que será essa anotação aqui, velho? Droga, o Mudinho tá indo pra baixo também. Sim. Ah, para. É, a round 10, velho. Não terminou nem a espada principal, velho. Ih, é round de... Peça da... Ah, não tá, tá gravando, ia falar uma parada aí. Só vem depois do 14. Ah, né? Eu já peguei no 12. Solo? Não lembro se foi solo ou na pública. Mudinho não joga solo, não. É. Não gosto de jogar solo, não, mas acabo jogando. Eu jogo só. Ai, eu vou morrer. Ai. Caralho, me salvou agora o escudo. E desce eu comer essa almôndega aí, cara. Na moral. E eu não tenho mais o símbolo do 935 em cima da Regan, não, ó. Tem um símbolozinho, mas não é do 935. Tá vendo, Mudi? Não tá escrito 935 na, no símbolo. Tem um símbolo só. Tem outro. Tem tipo um raiozinho também, é isso mesmo? Fica parado, porra. É assim mesmo, mas tem escrito 935 em cima. Aí não tá escrito. Passou o round já. Isso significa que não foi o 935 que fez a Regan nessa timeline. Aí você já fala com o Maestro, por favor. Foi 171, né? Não, foi a Nestlé. Agora falta fazer na Footlight, se alguém quiser me ajudar a fazer já aqui. A gente nem terminou o nosso. Ih, caramba. Vou matar, pelo menos. Ei! Ah, sim! Ah, meu, não foi não, alguém foi eu, hein? Não. Caralho.
pula até aqui. É, o meu foi. Puta merda. Deixa um, cara, pra todo mundo fazer o... Tem uns aqui, cara, só que vocês têm que, né, colaborar e fazer nascer zumbi aí, porque... Qual é o nome da espada? Ulamargor Zurtuk. É melhor eu achar munição. Matando uma porrada aqui, caralho, deu lag. Pera, Mandy, vou fazer aqui no... Eu sou vagabundo, né? Tem que ir lá ainda. Pegar um blue webisal. Ah, já tá... Quem tá fazendo aí? Eu. Vai, já tava logo aí pra eu fazer meu último aqui. Eu briga. Minha sua. Vou brigar, velho, mas se você atrasar aí... Puta tá, merda, velho. Fazer aqui. Ah, não, velho. Tá zoando, velho. Caiu com a porra do tiro da arma. MRV. Puta merda. Aí vocês ficam jogando essas horas da noite, ó, véio. Cheio de sono aí. Vem cá, gente, porra. Calma, não. Tá fechada a porta. Cara, tem um cara aqui pertinho, velho. Por que não vem aqui me rever? É o Mudinho. Sou eu? É o Mudinho mesmo, cara. Ah, não. Tá zoando, velho. Ele tá parado, não. Nem vem, velho. E tá parada, continua parada lá. Aí, show, olha lá. Morreu? Não, tô no céu. Eu tava fazendo meu passe aqui do Gumblugan e... Do Gumblugan? É, até sumiu aqui, ó, na boca do satélite. Pra que tu tá fazendo isso, cara? Ah, eu quero fazer. Aí, deixa eu não morrer, né, viado? Vou fumar mesmo, cara. Isso é vingança, né, da partida anterior, né, seu viado? Não. Mata essa bosta aí. Tem que ele pegar meu ovo. Esse zumbi pra caralho aqui. Acho que eu pego aí. Uma ova. Aê, acabou. Pronto. Puta merda. Vamos, vira o round. Não. Deixa eu fazer meu ovo aqui, pô. O Avenger já fez? Tá que pariu, voou aí, cara. Eita! Voou o quê, meu? Todo mundo, porque deu um lag sinistro aqui. Tá fazendo bem, João. Estou ficando sem balas, nada bom. Caralho, o soco vai ficar mais atrasado, caralho. Ah, quer saber como é que esse mundinho vai acordar às 6h30 da manhã, velho? 12h30. É só ele trocar o horário pro meu horário daqui. Ainda são 11 horas. Horas? 11h30. Ah, 11h30. Já não vou rodar mais onde eu rodo, porque, né? Tem zumbi com vocês? Tinha um ali onde eu tava. Pô, quero matar o bicho, mas o zumbi tá na frente. Ai, help! Mata logo, velho. O Detro já tá fazendo ritual já. Não, mata não. Todo mundo já acabou o ritual? Eu não, né? Ai, cuidado aí. Vai morrer, vai morrer. Quem vai comprar um chiclete? Nem tá vindo um bicho, velho. Quem comprou o chiclete? Morri. Ele que foi comprar o chiclete na hora que o bicho foi passar. É, ele viu o bicho vindo, mas foi com o bicho vindo. Olha o bicho vindo. Baralho. Morre logo, filha da puta. Olha o bicho vindo. Ih, morreu. Ih, morreu. Como é que ele morreu? Eu tô com a máscara. O rio pode virar já, hein? É, tem carne de bicho no chão, velho.
caixa disso. Pode virar aí. Lag. Compensation? Vira logo, porra. E ó, cara derrubando uma caixa ali, uma escavadeira. Juro. Ela derrubou uma do lado da Venja. Então ela fica atrapalhando. Derrubou. Derrubou uma caixa ali. Caralho, vocês estão zoando com a minha cara, né, velho? Vira logo essa merda. Ó, de novo, ó, ela pegando a caixa ali, Venja, ali do seu lado, Venja. Aí, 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 vai derrubar a caixa. Derrubou. Viu? Ó, melhor não. Obrigado por aí, pô. Ó, de novo lá, ó, de novo. Para. É o tampo. Toda vez que eu vejo. Toda vez que eu mudo de câmera, que eu volto pra Avenger, a caixa tá derrubando a caixa daí, bicho. Não, naquela hora eu te falei também aqui, ó. Que bug da porra. Tá, velho, matar o zumbi aí, velho. Vambora, cara. Tá militado. Quero jogar, velho. Não virou, não? Depois de fazer isso, tem que ser todo mundo que tem que fazer, né? Quem for fazer ritual, me avisa que eu ajudo a matar logo essa porra. Segura a tampa aí. Isso aqui, talvez eu guarde para mais. Ah, tem alguém fazendo ainda? Não. Cadê o zumbi, cara? Solta um cabum do chiclete aí, madeira. Pô, que saudade do carpinteiro, mano. Caramba, cadê o bicho? Aí, na tua frente aí, Sufé. Aí, atrás de tu, Sufé. Essa atrás de tu. Até que fim, bando de viado. Quem vai fazer agora? Eu. Faz aqui no meio logo, pra ajudar. Calma, que eu tenho que fazer PK Punch aqui primeiro. Eu tô com 2 anos com PK Punch nessa bala. Ajuda aí. Faz início do round. É, aqui é pica. Puta, nasceu outro aqui, viado. Aí não, o original. Não. Sai daí, corre daí. O original, o outro é feito. Tu morre, ele some. Marco, ó. Tá cover aí. Já foi um. O jogo tá onde? É outro. Completou? Ou será que é aquele ali? Ai, que porra é essa? Três bichos? É, o original. Não, mas já foi já, que eu já tinha tirado a cabeça dele. Whatever, então. Mais um? Porra, gente, vem cá, o que tá acontecendo aqui? Fábrica? É. Dr. Monster? Não tem munição não, velho. Caralho. Termina logo, quero fazer o meu. Boa, salvou aqui. Tem munição pra bosta nenhuma mais. E começou aqui no meio, velho. Termina logo. Ih, então, é. Mudinho, calma aí, cara. Ele tá aí ainda? Tá isso aí. É, não, já matei aqui. Pô, ainda tá rolando. Meu ovo tá no meio já. Faltou 2, pô. Ó, vende então. Tem munição, cara. Avenge, filha da... O que foi? Tá fazendo um ritual aí? Não. É. Aqui não foi também. Acabou, acho. Ih, gente, caralho, bugou. Ah, eu tenho que pegar meu ovo, né? Mas eu sou burro, caralho. Eu morri, velho. Esqueci desse detalhe. Vou fazer o meu agora, calma aí. Ô, Mundinho, dá cover aí, tô sem munição. Fazer o meu, light. Chama a espada. E nossa, eu sei, só não quero usar, só quero usar quando precisar, senão... Eles deixaram vivo aí. Caralho, eu tenho que pegar a espada, velho. Caralho, depois... Puta que pariu, velho. Cuidado. Mata os mosquitos da dengue, por favor. Ei! Fiquem longe de mim! Ai! Sei como é que eu não tô morrendo aqui, velho. Aê! Tem que ver. Dinheirinho. Atrás. Ui! Foi meio que. Por
speed my friend. Tem o que lá no início? É Max Ammo? Não lembro. Nem vi, na verdade. What's insta kill? Pô, não entendi, velho. Agora, o que eu faço? Tem alguém fazendo aí? Tem. Eu. Esse negócio pega. É. Faz aí, porque eu tenho que me dar uma espada pra bicho aqui. Compre munição e espera o Max Ammo. Compre munição que tem que. Tem o nome, né? Tem o nome azul. Cara, quando eu olho o nome dessa. Da Cuda com Pekka Punch, rápido. Parece que eu li Cocota, tá ligado? Mas é Crocuta. E qual que é? Crocuta. Olhando rápido. Pô, a bruxa não tá aqui pra mim, velho. Então já tá com ovo já, pô. Tenta botar aí. Ih, não, como é? Não. Me salva aqui, tô no canal. Eita, porra. Tudo aí, calma, as porra, tudo. Bugou. Foi só pra mim? Não, foi geral. Terminou? Quem tá rushando aqui? Ih, alô. Ah, já era. É, já era, hein? Puta merda. Então fedeu. 1, 2, 3.